Guarulhos-Juazeiro do Norte ou em seu destino final. Esperamos ver em seu próximo voo na Latam. Muito obrigado por escolher voar com a Latam. Para sua segurança, pedimos que permaneçam sentados até que o sinal de para os cintos esteja apagado e sua fileira seja chamada para o desembarque. Abram com cuidado os compartimentos superiores, pois as bagagens podem ter se movimentado durante o voo. Para sua segurança e dos demais passageiros, tenham cuidado ao retirar a sua bagagem de mão, utilizando as duas mãos. Ao desembarcar, certifiquem-se de levar todos os seus artigos pessoais e de não deixar máscaras de proteção ou luvas dentro do avião. A partir de agora, já é permitido usar os equipamentos eletrônicos. Maneje suas férias do começo ao fim com a Latam Travel. Escolha seu pacote até o carro e muito mais, sempre acumulando pontos. Seus voos terão pontos e benefícios com o nosso programa de fidelidade Latam Pass. Conheça também o cartão de crédito Latam Pass e Tal Card e tenham ainda mais vantagens exclusivas. Baixe o app Latam Pass e saiba mais. Esperamos tê-los a bordo na sua próxima viagem. De acordo com as autoridades locais da Anvisa, o uso de máscara cobrindo o nariz e boca é obrigatório durante a sua permanência a bordo. Thank you for choosing to fly with Latam. For your safety, please remain seated until the seatbelt sign is turned off and the aircraft is called to disembark. When you open the overhead compartment, please be careful as baggage may have shifted around during the flight. For your own safety and the safety of other passengers, use both hands while removing your luggage. As you disembark,
Make sure you take all personal items with you and please do not leave any face mask, gloves or residuals inside the aircraft. You cannot use your electronic devices. Plan your next vacation from start to finish with Latam travel, choose your package, hotel, car, and much more, and always earn points. Your flights are converted into points and benefits with our Latam Pass loyalty. Senhores passageiros, permaneçam sentados com o cinto de segurança afivelados até a parada total da aeronave. Tem muita nuvem, né? Acho que ele vai dar uma balançada bacana. Balançou em alguns pontos. Bota na bolsa ali, quando você chega lá, consegue vir. Quando você quer pegar esses voos